Oi, galera do programa Faniquito, estamos aqui direto da feira noturna da Cobal. Meu, que loucura, que lugar gostoso, quanta coisa gostosa, cheio de gente. Um grande barato, sabe, você ir, que não tem o que fazer numa sexta-feira à noite. Meu, que lugar legal, que lugar legal. Que opção incrível. Ah, feio mastigar chiclete, né? Mas me deu uma vontade, que eu tô com a minha voz, enfim, a rouca. E a minha coleguinha aqui, ó. A minha coleguinha aqui, se apresenta pra galera. Boa noite, Gisele e Fabiana. Olha aqui, ó, dá uma geral nela. Olha que mulher bonita, dá uma voltinha. Olha que perigo essa guarda. É coisa bonita, sou! É isso aí, eu quero saber, por falar em guarda municipal, alô, alô, administração, como é que ficou aquele projeto daquela matéria que eu fiz lá na Câmara Municipal? Da guarda armada. Ainda tá na gaveta, administração? Abre a gaveta, tira esse trem e avalia com carinho, né? Menina linda, trabalhando aqui hoje. Muito obrigada, Patrícia. Estamos aqui, sim, representando a segurança municipal do município. E quanto ao projeto, está sendo avaliado, sim. Já foi aprovado pela Câmara Municipal. E nós estaremos armando, sim, com certeza. E quem tem a ganhar é a população de Mogi das Cruzes, sem dúvida alguma. E já coloco à disposição aí a Guarda Municipal aos munícipes de Mogi das Cruzes. Estamos à disposição. Quando precisar, é só ligar 0800-770-1566, que nós estaremos aí à disposição dos munícipes de Mogi das Cruzes. Ela é uma fofa, gente. Ó, ela é bonita. Ela é educada, você precisa ver quando ela solta esse cabelão dela, nossa senhora, que ela é casada, eu acho que ela é casada, então vamos ver se ela é casada, vamos lá, você é casada? Sim, tenho dois filhos e eu agradeço aí pelo elogio, mas como guarda municipal Fabiana, GCM Fabiana, terceira classe, estou à disposição aí dos munícipes de Mogi das Cruzes. Tá vendo, gente, ela é toda, né, toda chique, fala... Né? Com moderação, com calma, com simpatia, ela é muito carismática. Só que ela não mora em Mogi, parece que você mora em Biritiba, Mirim, é isso? Sim, sou uma cidadã biritibana, nasci e criada lá em Biritiba, mas também tenho um carinho muito grande por Mogi das Cruzes. Nós de Biritiba Mirim dependemos também da cidade de Mogi das Cruzes, então eu sou dividida. Eu tenho um grande amor por Biritiba Mirim, mas também por Mogi das Cruzes. Somos irmãos. Sim, sem dúvida alguma. Presto serviços aqui em Mogi das Cruzes e sou muito grata a essa cidade também. Ah, legal, legal. E aqui, fala um pouquinho dessa feira. Você sempre está aqui nessa feira de sexta ou hoje só que você foi escalada? Como é que é? Não, a Guarda Municipal ela presta serviço em patrimônios públicos e como a feira noturna aqui na Cobal, no mercado produtor, nós também cumprimos uma escala, né, para apoio. E nós cumprimos esse apoio aqui por devido à demanda aos munícipes e aumento aí da população aqui que frequenta a feira. Então a Guarda Municipal está à disposição também aqui nesse espaço. Legal. Ela é uma gracinha. Não, olha o perfil. Olha o narizinho, dá até raiva. Olha a diferença do meu nariz com o dela. Ai, meu Deus, que nariz mais lindo que ela tem. Ela tá ficando vermelha, olha só. Amor, parabéns, você é uma fofa, você é uma simpática. Você é séria, você é competente, você é tudo de bom, tá? Peço desculpa porque eu não te reconheci, que eu tive com ela outro dia no Chibata. Cabelão, tudo solta, toda arrumada, salto alto, falei uau. E eu não liguei ela com aquela pessoa. Peço perdão, peço desculpa. Imagina. Mas enfim, você mora no meu coração. Toda a Guarda Municipal sabe que pode contar comigo. E é só comigo mesmo, entendeu? Eu dou o maior apoio. E o programa Faniquito está sempre à disposição de vocês para o que vocês precisarem, né? Nós agradecemos o seu apoio, Patrícia, que foi muito importante para nós em relação ao armamento da Guarda Municipal. Agradecemos o seu apoio em instruir a população em relação à importância do armamento. E agradecemos aí o apoio integral do Faniquito, de toda a produção. E estamos à disposição do cidadão mogiano, né, e da população. Estamos aí para servir, né, e apoiá-los. Aê! Dá um beijo pra gostosa.
Gente, é muito louco. É pastel, é tapioca, é fruta, é batata, é tempurá, é yakisoba, é panqueca, é massa, é estrogonofe, é gyoza. Não é gozar não, Patrícia, é gyoza. Ó, o pessoal, se não tem lugar pra sentar na mesa, o pessoal senta aqui, ó, dá uma olhada aqui, ó. Não tem, ó, por sinal eu tô vendo dois amigos aqui, um casal. Oi, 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 olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. E aí, meu amigo, Zé Roberto, daqui, ó. Quando é bom que tem que explicar doce. Bacalhau que é bom, nada. Primeira vez que vocês vêm aqui? Primeira vez. Primeira vez. Tá curtindo? Tá gostando? Achei muito legal. Eu achei a proposta muito legal mesmo. Puta vida. Muito legal. Eu também, é minha primeira vez. E você, minha linda Gi? Primeira vez também com o maridão? Ou você já tinha vindo antes sem ele? Primeira vez também com o maridão. Achou legal? Curtiu? Adorei, adorei. Parece o estilo São Paulo, né? E por que vocês estão sentadinhos aqui? Não tinha lugar pra sentar? Não tem lugar. Eu acho que é uma coisa que a gente podia até comentar com o organizador. Tá faltando lugar pra sentar. Tá faltando mesa! Mas tá gostoso, tá valendo, né? É, a tendência aqui é aumentar, aumentar, né? Já estão fazendo muita propaganda desse lugar. É, muito gostoso. Parabéns, adorei ver vocês. Dá beijo. Dá beijo. Come aí, vai. Tá cheio de bacalhau aqui, ó. Tá cheio de bacalhau. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Que proposta sensacional. Já tinha ouvido falar, mas eu não sabia que era tão legal. Oi, primeira vez que você vem aqui, meu amor? É, primeira vez. Você mora em Mogi? Moro. Tá achando legal? Gostando? Chique. Chique? Aê, então vai curtir o chique aí. Legal, um beijo. Olha aqui. Achei! Peraí! Para! Não! É eu! Dá licença! Achei! Peguei! Não! Pera, vem cá! Galera aqui, tudo bem? Desculpa, tô brincando. Tudo bem? Moro em Mogi? Moro em Mogi, graças. Primeira vez que você vem aqui? Primeira vez. Vem cá, namorada bonita, vem cá. É sua namorada? Minha namorada. Como ela chama? É a Roberta. Oi? Roberta. Roberta? Você canta aquela música Roberta pra ela? Não, eu não canto não. Ela é linda. Ela é linda. É namorada mesmo? Sim. Deixa eu ver, dá um beijo nela pra ver se é meu. Ah, mas assim eu dou nele. Se não dá, não, é, não, mas tem que ser. Legal, legal, legal. Bom, legal. Vamos curtir aí. Vamos, que aqui é uma feira chique, bem. Sim, graças a Deus. Sim. Prazer em conhecer. Obrigado, parabéns, tá? Tchau, tchau, até mais. Tchau, tchau, fica com Deus. Sim, depois aí. Aqui, ó, esse aqui é o comunicador aqui da feira. Olha só, cara boa, sorriso bonito. É, ó, uma cutis bonita. E aí, se apresenta aí pra quem não te conhece. Patrícia, em primeiro lugar, te agradecendo, tá? Em nome da nossa feira, em nome de todos os varejistas, te agradeço. Tá? Esse grande trabalho de divulgação, realmente você não sabe quanto ajuda a todos aqui presentes. Então, em primeiro lugar, meu muito obrigado. Eu sou João Aranda, locutor da Feira Cobal, já aos domingos, varejando a Cobal, completando agora, viu, Patrícia? Dia 20 de março, 20 anos de trabalho, né? Parabéns! Né? Essa feira noturna, estamos há 6 meses, graças a Deus, um sucesso, como você está vendo, realmente virou um ponto de encontro para a nossa cidade, né? Não poderemos deixar de parabenizar a administração, a Secretaria de Agricultura, ao prefeito, por esta iniciativa. Realmente é uma grande iniciativa, trazendo mais uma oportunidade, não só para os mogianos, mas sim está se tornando um ponto de encontro, né, Patrícia? O que é o secretário da Agricultura hoje? Eu não sei, é o Nagal ainda? Não, o senhor Osvaldo, né, por motivo de saúde, se afastou e ainda estamos aí no aguardo, já temos nomes já citados, estamos aguardando, eu acredito, para o início da semana o prefeito já determine o novo secretário para dar continuidade ao grande trabalho que o senhor Osvaldo, juntamente com a equipe de agricultura, vieram fazendo, né? Então a gente espera que os novos secretários dê continuidade ao trabalho e que realmente, eu, para mim falar das feiras, eu sou suspeito. Há 20 anos de trabalho, eu tenho com amor e carinho, né? E temos menos que agradecer a você. E não sei se você sabe, também nós temos uma feira noturna às quintas-feiras. Aonde? Aonde? Na Rua Brás Cubas, na Secretaria de Agricultura. Sei. Já essa feira nós completamos 2 anos em novembro, então estamos com 2 anos e pouquinho.
E o prefeito, ó, né, através da secretaria, teve ideia da segunda-feira, que é esse sucesso que você está vendo, né? Peraí, de quinta lá... No horário, lá na Rua Brás Cubas. Na Rua Brás Cubas. Das 16 às 21 horas, né? E de aqui, sexta, de que horário aqui? Das 17 às 22 horas, tá? Então, e você, quinta você está lá e sexta você está aqui. E aos domingos no Varejão Cobal, completando 20 anos. No Varejão já te peguei lá, já te peguei no Varejão, lembra? Não, Patrícia, a gente só mesmo tem que agradecer a você, porque eu, mogiano, né, a gente anda muito e a gente sempre encontra você. E você está em todos os cantinhos, não só nas grandes festas de sociedade, mas também sempre apoiando, né, todo tipo de evento. Então, toma liberdade em nome dos meus amigos de trabalho, agradecer a você do fundo do nosso coração. Você não sabe o quanto isso soma pra gente. Muito obrigado, Patrícia. Ah, não precisa. Pra falar de você é suspeita, Deus te abençoe e te ilumine, que você continue sendo essa humildade que você é e essa simpatia que não precisa falar, viu? Muito obrigado. Também, Patrícia. Super simpático, você obrigado, é uma graça, viu? De pessoa. Meu, é o seguinte, o pessoal, vou dar uma dica já pra você falar pra organização, muita gente... que eu conversei agora há pouco, estão pedindo, pleiteando mais mesas. Por exemplo, o pessoal está sentando tudo, um monte de gente sentadinho ali na escadinha, né? Tudo bem que eu acho que nem tem lugar para colocar mais mesa. Como é que vai ser isso aqui? Está muito novinho e já está assim. As sugestões é muito bem-vinda e a gente vem melhorando. Essa praça de alimentação, na realidade, ela começou menor. Houve uma mudança de layout, hoje nós ampliamos. E se você vai andar, eu sei que você está andando, você vai observar. Temos mesa já aqui na parte de baixo. Aqui, se você chegar mais à frente, você vai ver, temos grande quantidade de mesa. E aqui na ali parte embaixo de eu vi, também. Ali embaixo. Então a gente está se adaptando. Mas graças a Deus, o que eu sempre falo, esses probleminhas é devido ao sucesso que você está vendo. Então, graças a Deus, o nosso sucesso está aí e a gente vai se adaptando, sim. Eu passo isso para a minha secretaria e certeza que a gente vai corrigir essas falhas. Muito obrigado. Você curte ser locutor, né? Você curte isso que você faz, né? Realmente, Patrícia, eu falo a você de coração, né? Eu entrei por acaso nessa profissão há 20 anos atrás, né? E eu faço como você faz, como todos nós fazemos, né? A gente faz com amor, porque a gente ama a profissão. Então essa feira, quando eu falo de feiras, é minha vida, são 20 anos, 20 anos de trabalho. Eu acompanho esse varejão na Cobal há 20 anos. Então é bonito a gente ver crescer, é bonito a gente, sabe, ver famílias que você está andando aqui, você vê realmente um ambiente muito familiar. A gente... No início. Não, e a mistura, tem todos os níveis aqui. E essa mistura que eu particularmente gosto muito, né? Porque, meu, na verdade, todo mundo curtindo o mesmo barato, na mesma sintonia, independente de poder socioeconômico. Então isso eu acho uma pura curtição. Com certeza. Há um tempo atrás, Patrícia, bem breve, saiu uma matéria sobre o nosso varejão. Então, o que saiu na matéria é realmente a realidade. Aqui no nosso varejão saiu a seguinte matéria que a gente acompanha e vê. Do rico ao pobre, do fusquinha ao carro importado. Então é isso mesmo, entendeu? É isso aí, tá certo. De coração, muito obrigado. O que eu percebo, gente, que ele, quando ele põe esse microfoninho aqui na boca, a voz dele fica mais... Quer ver, ó? Fala qualquer coisa aí pra galera, pra você ver. Ele tem um vozeirão mesmo de locutor, sabe? Lembra aquela época do Disque... 0800, 900, que sexo, lembra? Obrigado, sexo. É da minha época, que eu lembro que existia isso. Eu não usava, né, que eu era menina, mas eu lembro que existia. Mas manda uma aí. Obrigado, bom. Patrícia, nós não poderemos deixar de agradecer a você pelo carinho, pelo seu trabalho em todos os cantinhos de Mogi e hoje em especial aqui na nossa feira noturna. Muito obrigado, Patrícia, Deus te abençoe, te ilumine, que você continue sendo a simpatia que você é. Muito obrigado, viu, Patrícia Heroles. Ah, é um fofo, parabéns. Obrigado. Sucesso pra você, meu amor. Muito obrigado, meu, que eu falei de coração, sabe, em nome dos meus amigos de trabalho, Deus te abençoe. Muito obrigado, tá? Carolina Banana, agora eu vou guiosar com você. Olha aqui.
Ai, que o que que eu vou comer? Eu amo gyoza. Eu amo gyoza. Aí, banana. Bom pra caraca. Meu Deus. É muito bom. É bom pra caraca. Não, cai não. Adoro gyoza. Como eu gosto disso, é tudo de bom. Olha isso, gente. Cada coisa gostosa, olha. Pelo amor do meu filhinho, Jesus. Pirante, pirante. Você fica maluca. Engorda aqui uns 20. Ai, adoro também. Esse doce japonês de feijão, amo de paixão. Ai, eu só trabalho e não como nada. Tá me dando uma fome danada. Você pegou aqui, produção, esses milhos? Olha isso, que delícia. Olha a cor desses milhos. Que na hora que cozinhar, vai derreter na boca isso aqui, meu. Vai derreter na boca. Ai, que linda, né? Ai, que a nenê lá, a nenê. Comprei tudo. Olha aqui. Espia. Olha que delícia. Em casa estava uma pobreza. Tinha nada para comer, gente. Comprei, né? Olha que delícia. Maravilhoso. A gente tá perdendo. Vem logo.